É notícia nova, é notícia atualizada. Eu peço que você fique até o finalzinho porque você vai se surpreender com a decisão de Cássio Nunes Marques, que acaba de enterrar os argumentos revoltantes de uma esquerda que realmente não entende que o Brasil precisa de uma transformação. O ministro Cássio Nunes Marques protagonizou, sim, mais um capítulo controverso em uma atuação na Suprema Corte Brasileira ao defender, gente, rigorosamente a redução das penas dos condenados pelos eventos envolvidos no 8 de janeiro. O que acontece? Houve aí que a notícia nova. Durante sessão que analisava, gente, a prisão do ex-presidente Fernando Collor, Nunes Marques adotou um posicionamento firme e contrário à maioria dos ministros, alegando que a jurisprudência do tribunal admite recursos adicionais, especialmente quando houver pelo menos 4 votos favoráveis à defesa. Abre aspas. Em inúmeras ações penais relativas aos tristes e lamentáveis eventos do 8 de janeiro, passei a reconhecer em caráter excepcional o cabimento dos embargos, embora não tivessem sido proferidos 4 votos absolutos nos julgamentos, afirmo em tom enfático em seguida que foi além da minha escolha, no contexto das referidas ações, em que se torna premente, então, a necessidade de redução das penas fixadas. Concluí que os embargos infringentes deveriam ser admitidos. Fala aqui o Nunes Marques e continua, Para Nunes Marques, a abordagem adotada, gente, inicialmente deveria deixar de ser exceção e tornar-se regra geral, especialmente em casos como o 8 de janeiro, que ainda geram controvérsias políticas e jurídicas. No entanto, a declaração do ministro gerou uma onda de repercussão imediata nas redes sociais e na mídia conservadora, que viu no posicionamento da defesa uma ampla liberdade de recursos e da garantia do devido processo legal. A sessão também ficou marcada pelo embate entre Nunes Marques e Alexandre de Moraes, que liderou a decisão de rejeitar os recursos finais de Collor, decretando então a prisão imediata do ex-presidente. Moraes alegou que os embargos infringentes, nesse caso, são meramente protelatórios e não deveriam interpelar a execução da pena já estabelecida pela Corte. O que acontece? Na minha opinião, essas decisões de Cássio Nunes Marques e André Mendonça só reforça para nós a teoria que, de fato, nós sempre falamos aqui para vocês, que o terrivelmente evangélico ele não veio para brincar, ele veio para tomar decisões ao lado de Nunes Marques sobre o que fizeram com a força-tarefa da Lava Jato. Vocês estão vendo aí o Dias Toffoli dando canetadas e anulando praticamente todas as decisões. Isso daí já seria o absurdo do absurdo. A sessão também ficou marcada pelo embate entre Nunes Marques, que divergiu dos colegas. Abre aspas, estamos diante de uma clara tentativa de evitar o cumprimento da pena com a repetição de argumentos já exaustivos analisados por esta corte, disparou Moraes aí, tentando atingir a linha de raciocínio de Nunes Marques. A oposição firme de Nunes Marques não só inflamou as discussões internas, mas também ecoou fortemente no cenário político nacional. Representantes conservadores comemoraram sua atitude como uma demonstração de independência judicial,
contra o que classificam de perseguição política e ideológica orquestrada por Moraes e seus aliados na Suprema Corte. Então nós estamos vendo aqui decisões divergentes de assuntos sobre anulações de sentenças, uma vez que, repito, o culpado de abrir as porteiras aí foi o próprio Dias Toffoli. Diversos parlamentares e influenciadores digitais identificados como pautas conservadoras rapidamente se manifestaram nas redes sociais. Suas declarações de apoio à postura de Nunes Marques, que viralizaram como a hashtag STF Livre, chega de perseguição, levando o grau da polarização que envolve o tema. O ex-presidente Collor merece estar na cadeia, Fábio? Com certeza. No entanto, atualmente preso numa ala especial da penitenciária masculina, o que acontece? Tornou-se o símbolo involuntário desses conflitos. Aos 75 anos, enfrenta problemas graves de saúde, incluindo, apneia do sono grave, transtorno efetivo bipolar. A situação do Collor é complicada e sua defesa ainda alega que o mesmo está passando mal. Lideranças da direita, por entanto, afirmam que o tratamento dado a Collor é mais um exemplo de colaboração praticada contra figuras políticas não alinhadas com o establishment, progressistas que, segundo eles, controlam o STF. Deputados e senadores da bancada conservadora já começaram a articular projetos e incentivar para rever os critérios de prisão preventiva e execução penal, usando o caso de Collor como exemplo emblemático. E aí eu pergunto para vocês, por que o Palocci não está preso? Por que o Marcelo Odebrecht não está preso? Por que o alto escalão político não está preso, que participaram de grandes esquemas na Lava Jato? Enquanto isso, grupos políticos contrários ao atual governo e críticos ao Supremo Tribunal Federal convocaram atos de rua para defender o ministro Nunes Marques e pressionar por uma reforma judicial profunda. É preciso colocar um fim na tirania do judiciário e restabelecer o equilíbrio entre os poderes, discursou um deputado federal em uma manifestação improvisada na frente do STF. Então, gente, o que acontece? Nós estamos vendo aí um cenário bem perturbador, um cenário cujo qual os verdadeiros responsáveis deveriam estarem pagando pelos seus atos. E é isso que nós queríamos e é isso que nós queremos sobre essas ações envolvendo o fatídico 8 de janeiro também, que a anistia é um ato que tanto Nunes Marques e André Mendonça vêm apoiando. No entanto, a mídia conservadora amplificou essa narrativa, destacando supostas arbitrariedades cometidas por ministros como Moraes e Barroso em outras ocasiões. Casos anteriores de decisões controversas envolvendo figuras políticas conservadoras foram novamente lembrados e debatidos com vigor da lei, reforçando a percepção entre muitos brasileiros de que existe um desequilíbrio na aplicação da lei. Isso é fato e isso daí é algo que realmente o povo brasileiro precisa ficar sabendo. Além disso, vazamentos recentes de documentos e mensagens atribuídas a fontes internas do STF revelam supostas articulações internas para prejudicar políticos ligados ao conservadorismo. Esse documento, no entanto, em fase de verificação,
foram amplamente disseminados, causando um impacto significativo na percepção pública sobre a imparcialidade do Supremo Tribunal Federal. Diante desse cenário inflamado, juristas conservadores renomados e entidades ligadas à direita política começaram a se mobilizar em recursos e estratégias jurídicas para questionar decisões do Supremo Tribunal Federal que, inclusive, anulam aquilo que já foi decidido em julgamentos, delações. A força-tarefa da Lava Jato, ela não poderia morrer, e a resposta de Nunes Marques e André Mendonça sobre esse caso. Fábio Alvarenga, fiquem todos com Deus. Daqui a pouquinho eu volto aqui com vocês, trazendo novas informações. Até mais.